Seja bem-vindo a mais uma edição do Câmara Rio Debate. Eu sou Ingrid Bart e hoje vamos falar sobre a malha cicloviária da cidade. Para falar sobre este assunto, eu recebo três convidados no programa de hoje. Eu começo as apresentações com Bernardo Serra, subsecretário de Planejamento da Secretaria Municipal de Transportes. Bem-vindo. Obrigado, Ingrid. Boa tarde a todos. Eu recebo também Viviane Zampieri, gerente de mobilidade sustentável da Prefeitura. Bem-vinda, Viviane. Obrigada, boa tarde a todos, todas e todes. Também recebemos hoje Lorena Freitas, coordenadora de gestão de mobilidade do Instituto de Políticas de Transporte e Desenvolvimento. Bem-vinda, Lorena. Olá, boa tarde, muito obrigada pelo convite. Boa tarde a todas, todos e todes. Vamos assistir uma reportagem sobre o assunto. Encontrar soluções para a crise da mobilidade urbana é um desafio para as grandes cidades do Brasil, como é o caso do Rio de Janeiro, onde a população enfrenta problemas como engarrafamentos e o tempo de espera por transporte público. Um estudo realizado em 99 metrópoles de 25 países aponta que o Rio é a cidade com o maior percentual de passageiros que fazem viagens longas. 36% levam entre 1 e 2 horas para chegar ao destino. E 11% levam mais de 2 horas. A rede de mobilidade por bicicleta está alinhada com a campanha global Cidades Pedaláveis, do Instituto de Políticas de Transporte e Desenvolvimento, da qual o município do Rio de Janeiro participa como uma das cidades líderes. O objetivo é ampliar e unificar importantes iniciativas ligadas à mobilidade por bicicleta. E o Rio já está se preparando com um plano de expansão da rede cicloviária que está sendo desenvolvido pela Secretaria Municipal de Transportes e pela Sete Rio. Serão 216 estações conectadas que vão gerar novos 485 quilômetros de ciclovias e ciclofaixas na cidade. Atualmente, são 450 quilômetros. O objetivo é potencializar o uso da bicicleta, alcançando a maior malha de transporte por bicicleta da América Latina, com 942 quilômetros. Bernardo, eu começo a nossa conversa com você e, como a gente acabou de ver, o mundo está cada vez mais voltado para essa questão da mobilidade. Explica para a gente o que é uma malha cicloviária. Uma malha cicloviária é um conjunto de infraestrutura que permite ao ciclista se deslocar com segurança e conforto. Nada mais é do que a via que permite que esse deslocamento seja feito da forma mais fácil, mais direta, mais conectada e que, de fato, atenda as linhas de desejo, né? O desejo de deslocamento que o ciclista tem. Então, que permita que ele saia do ponto A, que é a sua origem, e até o seu ponto B, com toda a segurança possível. Agora, Viviane, por que você aderiu a bicicleta na sua vida, o que te motivou? Uma doença autoimune, e aí eu virei cicloativista e fui chamada para vir para a Secretaria de Meio Ambiente, justamente pensando nessa integração do cicloativismo, o resgate do cidadão, o resgate do ciclista, o amor da cidade, usando a bicicleta como modo de transporte, tirando esse estigma que a bicicleta é um brinquedo ou que a bicicleta só pode ser utilizada para esporte. Na verdade, todo o nosso trabalho, né, em união de forças, né, tanto o ITDP quanto a Secretaria de Meio Ambiente, a Secretaria de Transporte, Sete Rio, enfim, toda uma cadeia que a gente está desenvolvendo, a gente tem um trabalho literalmente de unir esforços junto com a população, entendendo que a bicicleta tem que estar presente aonde necessitamos e aonde nós precisamos. Então, todo o nosso trabalho de expansão cicloviária, hoje em dia, está voltado para isso. Lorena, como que você avalia essa questão das ciclovias na cidade? Como o Instituto avalia essa questão? Então, a gente tem acompanhado muito de perto, né, o trabalho da prefeitura e o esforço que a prefeitura vem fazendo no sentido de implementar uma malha cicloviária que seja consistente, conectada e ofereça segurança e conforto para a população, né?
A gente percebe que existe uma preocupação muito grande de fazer a conexão com os transportes de maior capacidade, então fazer com que no subúrbio, por exemplo, as pessoas possam acessar as estações de trem, de bicicleta, né? Mas, no entanto, assim, o que a gente tem hoje, né? A gente, vendo os dados, né, que a gente tem disponíveis sobre a infraestrutura, comparando com outras capitais do Brasil, o Rio, ele ainda fica bem atrás, assim, né? Comparativamente. No entanto, assim, a gente tem acompanhado muito de perto o trabalho para desenvolver um plano cicloviário que passa por monitoramento e avaliação da malha que já existe e consulta à população, que está rolando nesse momento, inclusive, está aberto. Então, eu acredito que a gente tem, assim, a gente tem uma perspectiva muito boa, né, em relação ao aprimoramento do que já existe. Agora, Bernardo, em que fase está esse plano de extensão? Está no papel? Já começou? Conta para a gente. Então, esse plano ele tem três grandes etapas, né? A primeira etapa a gente cumpriu do final do ano passado até o início desse ano, que era uma avaliação de toda a rede existente, e aí isso dialoga muito com os dados que a Lorena acabou de falar, né? De fato, a gente ainda tem uma deficiência muito grande de conexão, uma deficiência muito grande de cobertura do território, de áreas que ainda não têm a infraestrutura que elas deveriam ter, até por uma demanda que existe. Então, isso foi feito um esforço de percorrer toda a malha cicloviária existente da cidade, vendo todos os problemas que ela contém, de forma a criar um relatório para a gente ter internamente na prefeitura e apontar os problemas que precisam ser resolvidos, mas também para levar isso para momentos de participação social, que é a fase que a gente está agora. Agora, a gente tem um momento de a gente está abrindo para a sociedade tanto esse diagnóstico da malha existente quanto uma proposta de malha futura. A gente começou com uma primeira oficina na Zona Norte nesse final de semana, no final de semana passado. Teremos oficinas no Centro Zona Sul, na Barra da Tijuca e em Campo Grande para pegar a opinião das pessoas no território. Então, essa é a fase que a gente se encontra, que a gente está abrindo para pegar a percepção das pessoas em relação ao que já foi levantado, a uma proposta que está sendo traçada. Essas fases de consulta vão ser tanto presenciais com os técnicos da prefeitura indo no território para falar com as pessoas localmente dos problemas que elas enfrentam diariamente, mas também tem uma enquete online que todo mundo pode participar. A gente já tem mais de 1.400 pessoas que já participaram, já deixaram uma contribuição. Essa enquete online está no site do Participa Rio da prefeitura. E a gente quer ter o máximo de comentários, sugestões, críticas possível, entendendo que só assim a gente vai conseguir, de fato, criar, construir alguma coisa que seja útil para o cidadão no seu dia a dia, né? Então, esse é o momento que a gente está, e até julho, a ideia, enfim, a nossa meta é entregar um plano em que a gente define qual é a malha futura, em termos de ligações, né? Quais são as ligações mais importantes que precisam ser implantadas nos próximos 10 anos e até assim, no nível da cidade como um todo para... a gente entende que esse plano, ele por mais que ele esteja sendo pensado agora para os próximos 10 anos, mas o nível de robustez dessa infraestrutura que a gente está imaginando, a gente entende que seria uma infraestrutura que já cobriria todo o território, né? Então, o momento agora é justamente de ouvir o cidadão para aprimorar essa proposta e ter um produto bem robusto que sirva como norteador das ações de política pública para as próximas décadas. O Rio já está se preparando, né, Bernardo, com esse plano de expansão e até em fevereiro agora a Prefeitura, através da Secretaria de Conservação, inclusive já deu início aos trabalhos de recuperação, não é isso, da malha cicloviária. Essa recuperação vai acontecer em todas as regiões da cidade? A Seconserva está com um contrato agora de recuperação de malha cicloviária descentralizado, né? Então vai abranger vários territórios, mas esse contrato acabou começando até antes desse diagnóstico mais aprofundado e dessa consulta com a população. Então a ideia é até detalhar um pouco mais esse diagnóstico para ver áreas que não vão ser cobertas nesse primeiro contrato e ir aprimorando esse esforço de conservação. Acho que a Vivi queria complementar, desculpa ter... Sim, não, tudo bem. Essa licitação da conservação foi uma solicitação que veio dos ciclistas, dos cicloativistas. A gente teve um formulário
informal, na verdade, formado por eles. Então, eles fizeram toda uma vistoria e verificaram quais seriam as prioridades na cidade. Ouvindo esse clamor público, a conservação saiu na frente, largou esse edital maravilhoso que está, sim, abrangendo as 5 APIs, mas infelizmente não é possível contemplar toda a malha cicloviária. Porém, não invalida, na verdade, o trabalho feito pela SMTR, pelos técnicos da SMTR, que fizeram uma pesquisa de campo, uma vistoria mais robusta, né? Uma pesquisa foi o olhar do ciclista para a cidade, precisamos aqui. A outra foi a SMTR com o olhar do técnico mostrando, olha, isso daqui pode ser melhorado. Então, esse trabalho conjunto da sociedade civil com a prefeitura tá sendo frutífero em várias esferas, em várias frentes. Ô, Lorena, fala para a gente sobre essa campanha global de cidades pedaláveis em que o Rio está incluído. Então, a campanha Cidades Pedaláveis é uma iniciativa do ITDP Global, né? O ITDP é uma instituição que tem sede em vários países do mundo. E a gente está com cidades que são da América Latina, da Ásia, do Norte Global, né? E a ideia é que a gente consiga ampliar a população que reside próximo às infraestruturas cicloviárias, né? Fazendo com que a população dessas cidades, de uma forma geral, tenha mais acesso e, consequentemente, a gente tenha uma redução nos problemas de tráfego. Né? Então, assim, a gente vive em cidades que são extremamente congestionadas e isso gera uma série de problemas de saúde para a população que está exposta a um ar de péssima qualidade, a poluição sonora, enfim, estresse, perda de tempo de vida, de qualidade de vida. Então, a ideia é que, no fim do dia, né, a ideia da campanha é fazer com que as cidades possam ser mais humanas, possam ter pessoas mais felizes, né? Levando menos tempo para chegar no trabalho, conseguindo acessar suas atividades de uma forma mais saudável, de uma forma menos impactante para o meio ambiente, porque a gente precisa pensar também que a gente está passando por um processo climático que demanda, né, mudanças reais, né, na nossa forma de agir socialmente, e o deslocamento tem uma participação muito grande nas emissões de gases de efeito estufa. Então, a ideia da campanha é essa. E é isso, né? A gente ainda está no estágio inicial, assim, do processo. Além do Rio de Janeiro, a gente tem Fortaleza, a gente tem Niterói, a gente tem outras cidades aqui no Brasil que estão participando, e a gente está super animado para poder dar suporte a essas prefeituras, para que a gente consiga cada vez mais ter mais gente usando a bicicleta, e digo mais, assim, né? Mais pessoas de baixa renda usando a bicicleta, entendeu? Que a população negra possa ter acesso a isso, que essas infraestruturas não fiquem tão concentradas em áreas cujo IPTU é muito caro e acaba sendo acessada, né? Acabam residindo nessas áreas pessoas com maior poder aquisitivo, né? Isso é uma coisa que a gente ainda observa bastante aqui no Rio, que as pessoas que têm mais acesso são as pessoas de maior renda. Então, a ideia da gente é também fazer com que o espaço viário se torne mais democrático, né? Ou seja, que mais pessoas possam ter acesso a ruas completas, né? A ruas saudáveis. Enfim, a gente está com uma perspectiva muito boa dessa parceria com o Rio. Pois é, mesmo porque, Bernardo, as ciclovias também terão conexão com outros meios de transportes, não é isso? Exato. Então, a gente tem uma cidade muito extensa, né, em que, como foi até falado na reportagem, o tempo médio de deslocamento é relativamente grande. Então, a gente sabe que numa extensão tão grande, talvez a bicicleta não seja o modo principal, ou não seja o modo em que a pessoa vai fazer o maior deslocamento em termos de extensão. Mas é muito importante pensar nessas pequenas conexões, de centro de bairro com lugar onde as pessoas moram, lugar onde as pessoas moram e as estações de transporte médio de alta capacidade. Aí a gente está falando das estações de trem, metrô, BRT, barcas, próprio VLT, que são as estações em que as pessoas vão acabar, na maior parte das vezes, né, fazendo deslocamento mais longo. Então, a ideia também é fomentar essa intermodalidade, fazer com que seja cada vez mais fácil a pessoa sair de casa, pegar sua bicicleta, chegar numa estação dessa, não ter que pegar um modo que contribui para a poluição ou que, de alguma forma, pesa no seu orçamento, porque
a gente tem uma política de integração de transporte público que tem algumas limitações, então a bicicleta também permite reduzir o custo de transporte para as pessoas, e por isso é tão importante o que a Lorena falou, de ter essa distribuição em bairros de menor renda, para poder também fazer com que o transporte não pese tanto no bolso do cidadão. Então, a Sete Rio tem uma meta para esse ano ainda de finalizar mais de 50 ligações de cicloviárias com estações de transporte de média alta capacidade. Até o final da gestão, da atual gestão, tem uma meta ainda mais ousada de aumentar para praticamente todas as estações de transporte público de média alta capacidade. E a gente entende que a gente fomentando essa segurança, esse conforto, essa qualidade para o cidadão, a gente vai ter vários benefícios que passam pela redução do custo de transporte, pela redução de emissões e de poluição sonora e atmosférica no ambiente, mas também, né, um ganho de saúde, até de saúde pública para as pessoas, né, se exercitar mais, conseguir fazer um deslocamento e que também a pessoa ali está fazendo um exercício físico que contribui para o seu bem-estar. Com certeza, são muitos benefícios, né? O corpo agradece, o meio ambiente agradece. Obrigada, eu vou ter que chamar um breve intervalo. O Câmara Rio Debate vai para um breve intervalo, mas a gente volta já. O Câmara Rio Debate está de volta, hoje falando sobre malha cicloviária. Vamos ouvir a opinião das pessoas sobre o assunto. Você está acostumada a usar bicicleta todo dia? Como é que você usa a bicicleta? É a minha segunda vez usando e está sendo um adianto. Porque poupa tempo, você faz um esforço físico para chegar no lugar onde você vai e dá, sim, dá até para dar uma passeada na cidade se você vir só para conhecer. É bem legal. O uso da bicicleta quanto meio de transporte já foi comprovado que em todo o Brasil, que é muito importante, ecologicamente falando, é a melhor forma de você proteger o planeta. E sem dizer que o custo de vida se torna muito melhor. O importante é, porém deveria ter muito mais, que só tem até ali na frente só, no centro do Rio é grande, só tem esse pedacinho de ciclovia, que é do lado do VLT só e mais nada, bem pequeno. A importância da malha cicloviária é justamente para dar espaço a essa atividade. Porque não só o ciclista de lazer, mas tem os também que vão, fazem esse deslocamento para o trabalho, e tem também os que fazem só atividade por uma questão de lazer. Às vezes até por uma questão de saúde mental. Bem, Viviane, quais são os direitos dos ciclistas, né? O que falta de políticas públicas para a gente ter uma malha cicloviária segura e efetiva? Na verdade, é tanta coisa que não dá tempo de falar tudo, mas eu posso resumir em alguns pontos. O primeiro, todas as críticas que com certeza foram recebidas, elas estão em pauta, elas estão sendo olhadas, porque no fim das contas, nós ciclistas, cicloativistas, nós passamos muito tempo sem ter voz no poder público. E hoje, a Prefeitura do Rio de Janeiro, ela está dando espaço para a gente poder falar, para a gente poder agir e entender quais seriam os melhores espaços para a gente. Falando um pouquinho sobre direitos e deveres, bem, nós temos o direito de utilizar a via, a caixa viária, não utilizar a calçada é para pedestre. A ciclovia, ciclorrota ou a rua é o lugar do ciclista. Todos os veículos eles precisam passar 1,5 metro de distância para que a gente não possa correr o risco de queda por algum desnível, algum problema na via ou até mesmo por necessidade do deslocamento do ar, né? Que também pode fazer com que a gente caia. Esses são os dois principais pontos que, infelizmente, nós temos notícia, nós sabemos das nossas dificuldades e todos que estão aqui à mesa são ciclistas, cicloativistas, então entendem exatamente quais são esses pontos. Mas podemos pensar pelo lado positivo. Nunca fomos tão ouvidos, nunca tivemos tantos cicloativistas dentro da prefeitura como hoje em dia.
Bernardo, que a gente acabou de ouvir sobre essa questão da participação, né, da população, eu queria que você me falasse como é que vai ser essa participação, já que esse novo plano ele inclui a participação das pessoas, da população, no projeto da malha cicloviária. Então, a gente entende que um plano ele não serve de muita coisa se ele for só construído a portas fechadas com um grupo de técnicos que não ouve e tem essa sensibilidade para tentar entender o máximo possível da realidade, né? Não tem dado, análise técnica, nada que substitua a esse diálogo e a esse olhar mais atento possível ao que está acontecendo no território. Então, a ideia desde o início do plano, é ter uma participação social robusta, por isso que a gente está fazendo encontros descentralizados, né? Então, a gente foi para Irajá no sábado, dia 9 de abril, teremos um encontro na Glória no dia 30, ainda esse mês, teremos um encontro também em Campo Grande, um outro na Barra da Tijuca, para tentar ir próximo do ciclista que está em territórios diferentes da cidade, tentar entender, apresentar o diagnóstico que a gente tem, ouvir críticas e complementações por parte deles. A gente sabe que o olhar do técnico, né, como foi falado aqui, às vezes ele não tem uma sensibilidade para algumas coisas que as pessoas passam no dia a dia, e parar para ouvir e talvez mudar um pouco a percepção em algumas questões é muito importante. Mas, para além disso, a gente está querendo convocar as pessoas para construir alguma coisa em conjunto. Então, a gente está trazendo uma proposta, essa proposta ela está sendo submetida para ela ser criticada, avaliada, e a gente acredita que, com esse tipo de diálogo, a gente consegue construir alguma coisa que vai fazer sentido para a cidade no médio e longo prazo, né? Então, a ideia dessa participação tendo nesse sentido, a gente sabe que em todos esses encontros estão sendo previstos nos territórios aos sábados. A gente sabe que nem todo mundo tem possibilidade de, ao sábado, investir esse tempo para falar com os técnicos da prefeitura. E por isso também a gente deixou uma enquete no Participa Rio para a gente aumentar, ampliar esse escopo de participação. A gente está tendo uma ótima recepção, então acho que a primeira oficina foi muito bem sucedida, a gente está tendo muitas pessoas já contribuindo, mas a gente entende que o volume vai ser muito importante, né? Até para a gente ter a cada vez mais legitimidade nesses planos, cada vez mais força para, a partir de um plano que, no final das contas, acaba sendo uma carta de intenções que serve de norteador para todas as ações da prefeitura, a gente tenha mais força para essa implantação de seguir de fato. O que foi interessante que a gente observou na primeira oficina é a necessidade que a prefeitura fez de ouvir os cicloativistas, né, os ciclistas que foram nessa oficina, e a priorização. A voz do ciclista foi muito importante nesse momento, porque quando os técnicos apresentaram os mapas e disseram, olha, nós temos esse embasamento, nós estamos nessa malha, de acordo com um decreto que foi publicado dia 22 de setembro, o que vocês acham? Esse resgate ao cidadão está fazendo uma coisa muito boa para o ciclismo na cidade, principalmente no subúrbio, que foi uma parte que realmente é muito sensível. A gente quase não tem malha cicloviária aqui, na verdade a gente não tem, então assim, foi muito positiva essa ação dessa oficina. Lorena, eu queria perguntar também, além disso, né, que você complementasse, né, o que a Viviane acabou de falar, eu queria te perguntar que as ciclovias não implicam somente no transporte urbano, né? Em que outras áreas esse transporte sustentável vai impactar a população, caso ele seja amplamente adotado, na sua opinião? Nossa, em muitas áreas. Isso fortalece o comércio local, isso fortalece a segurança. Mais gente na rua inibe determinados tipos de delito. Então, a partir do momento em que a gente tem mais pessoas pedalando, vai trazer mais pessoas para caminhar. Isso fortalece... Porque quando a gente está de carro, dentro de um carro, a gente não tem tempo para olhar o que está em volta. A gente não tem tempo de reação vendo um problema acontecendo para poder fazer alguma coisa. Agora, quando a gente está caminhando, quando a gente está pedalando, a gente consegue ver uma blusinha que a gente quer, e isso vai fortalecer o comércio. A gente consegue, sabe, tendo gente na rua, a gente
faz amizades. As pessoas são mais felizes, gente. Eu acho que no fim do dia, o que a gente quer é isso. É felicidade e segurança, sabe? Então, eu acho que cidades que são mais pedaláveis, mais caminháveis, né? Elas impactam tudo. E aí eu queria tocar num ponto que é o seguinte. A questão da malha cicloviária, ela é muito importante, mas ela não pode vir sozinha, no meu entendimento, tá? Eu acredito que existem outras políticas que precisam ser aplicadas ao tráfego para que a gente consiga, por exemplo, reduzir a quantidade de sinistros de trânsito. Porque a gente tem um trânsito que é muito letal. A gente tem um trânsito que faz muitas pessoas se tornarem pessoas com deficiência. Então, assim, enquanto a gente continuar tendo vias com velocidades permitidas tão altas, a gente vai continuar tendo sinistro, a gente vai continuar sobrecarregando o Sistema Único de Saúde, porque é para lá que essas pessoas que sofrem, né, passam por esses sinistros vão. Então, a gente acaba tendo mais um custo. Então, assim, é importante que a gente consiga dizer para o motorista qual é o espaço onde ele não pode transitar. E, na minha opinião, eu penso um pouco diferente da Vivi. Eu acho que a gente tem que punir, sim, porque, assim, você sabe que não pode estar fazendo, tem que ter algum tipo de punição, né? O que não dá é para atropelar uma pessoa que, enfim, está no lugar dela, né? Pedalando ou caminhando. Então, assim, acho que políticas educativas são importantes, acho que é importante que multe quem estiver fazendo o que não deve ser feito, e acredito também que é muito importante que existam políticas de acalmamento de tráfego, redução de velocidades, enfim, tudo isso para tornar o ambiente viário um ambiente mais seguro, que permita que mães levem seus filhos para a escola com segurança, sabe? Que pessoas com deficiência possam transitar sem medo, não é só sobre ciclistas, sabe? Então... era isso que eu queria complementar. A Vivi falou para eu falar sobre a ótica de outros lugares, né? Porque ela sabe que eu sou suburbana de Bangu. Então, para mim, falar sobre bicicleta, falar sobre memória afetiva, o subúrbio, ele pedala. E, infelizmente, na nossa cidade, temos, né, muitos bairros que não têm infraestrutura, né? Então, assim, se estimula, a gente vai ver o aumento, né? E a gente vai ter uma redução de veículos na rua, muito provavelmente, em função dessa possibilidade de pedalar. Mas a gente precisa incentivar isso, né? Isso é política pública. Com certeza. Infelizmente, o nosso programa está chegando ao fim, mas a gente ainda tem nossas considerações finais. Bernardo, começando com você, alguma coisa que você queira acrescentar, ressaltar? Esse debate foi muito bom para mostrar que, assim, a gente tem vários problemas que estamos tentando enfrentar de uma forma muito aberta, muito transparente. Eu acho que o mais importante que a gente queria deixar aqui como mensagem é chamar as pessoas para contribuir para esses esforços de planejamento que estão sendo realizados. Porque quanto mais a gente tiver, de fato, dialogando, mais força vai ter para poder conseguir implantar as alterações que todos sabem que são necessárias, mas que precisam de uma chancela, de um momento em que se cria um instrumento muito claro de orientação das ações da prefeitura. O que a gente quer é, de fato, construir uma malha que faça sentido para as pessoas e que permita fazer com que a mãe consiga levar o seu filho para a escola, que o entregador consiga trabalhar com um mínimo de segurança, que as pessoas consigam chegar ao seu trabalho com conforto. E isso é um trabalho para o qual é necessário ter engajamento da população. E é isso que a gente está aqui, assim, de peito aberto, de fato, para ouvir as críticas, ouvir o que precisa ser melhorado e construir em conjunto. Acho que a cidade, a mensagem é que a cidade, ela precisa ser construída não só pelo técnico que está no seu dia a dia, na sua correria, mas pelo cidadão para o cidadão. Então, uma convocação que a gente quer deixar aqui é isso, né? Tem agora algumas possibilidades de participação nessa elaboração desse plano, que a gente queria engajar as pessoas a se inscrever, tanto para as oficinas, quanto a participar da enquete online. Tudo isso pode ser acessado no site do Participa Rio, e a gente espera realmente que a gente tenha o maior grau de aderência possível para construir o que as pessoas de fato merecem, né? Que é um espaço urbano de convívio para todos, com segurança, e maior respeito, né, à vida, no final das contas, né? À vida do ciclista, à vida do pedestre e à vida de quem circula pela cidade. Muito obrigada. Viviane, suas considerações finais, por favor. Primeiro, agradecer o espaço por podermos ter esse debate. Eu acho que o Bernardo colocou muito bem todas as nossas considerações sobre
a importância da cidade. Eu, como sempre, como uma cicloativista infiltrada na prefeitura, como eu sempre digo, eu sempre acho o seguinte: nós precisamos ocupar os espaços que nos dão. Então, hoje nós temos a oficina, hoje nós temos o Participa Rio, hoje nós temos o 1746, hoje nós temos os encontros de grupos, hoje nós temos vários canais disponíveis para que as pessoas tenham a comunicação e possam ser ouvidas. E todos esses canais estão sendo ouvidos, todos esses canais estão super abertos a qualquer tipo de crítica, dúvida ou sugestão. Estamos sempre abertos para receber, seja lá qual for a origem. Muito obrigada pelo espaço, muito obrigada à TV Câmara por mais esse debate. Obrigada pela participação. Lorena, sua mensagem final, por favor. Vou começar também agradecendo pelo espaço, pelo convite. Foi uma honra poder estar aqui com o Bernardo e com a Vivi, que são pessoas que eu admiro muito o trabalho e eu sei o quanto estão correndo atrás para poder fazer com que a gente tenha, né, realmente a elaboração desse plano e a implementação dessas vias. Eu entendo que é um processo, então, assim, gente, eu vou fazer coro a eles para falar: participem, participem, sabe? Participa.rio/ciclorio, entra lá, responde a enquete. As oficinas vão ser nos sábados, né? Porque muitas oficinas acontecem dia de semana, que é dia que o trabalhador não pode participar. Essas vão ser nos sábados, justamente para poder incluir quem trabalha. Então, assim, para que a gente não tenha novamente ciclovias sendo colocadas em lugares que a galera não usa, né? Eles estão lá para dar um olhar técnico em cima do que é desejo da população, para chancelar o que já existe, para ajustar o que for necessário. Então, esse é o momento. Então, podendo, gente, se não puder participar, responde a enquete, sabe? Que está muito interessante, a gente, sabe, vai no seu bairro, olha o que, que você acha que é importante para você, para a tua vida, para a vida da tua comunidade em termos de ciclovia. É assim que a gente pode construir coletivamente, né? Então, assim, precisa que haja esse movimento da gente enquanto população também para fazer a coisa acontecer do jeito que a gente deseja que seja. Então, agradeço muito o convite, agradeço muito aos meus colegas de mesa e é isso. Muito obrigada pela participação. E chegamos ao final do nosso debate de hoje. Foi um prazer conversar e debater sobre este assunto com vocês. Eu agradeço a presença de todos aqui no programa, Bernardo, Viviane e Lorena. E obrigada a todos pela audiência. E não esqueça que você também pode acompanhar o conteúdo deste programa na sua plataforma de áudio favorita. Veja também outras notícias nas nossas redes sociais no Câmara.Rio. O Câmara Rio Debate de hoje fica por aqui. Até a próxima. Tchau, tchau.